Vamos encontrar o One Piece. É o tesouro do Gold Roger. Ele escondeu em algum lugar da Grand Line. É um mito. Só quero ver a sua cara quando eu encontrar. Mas não tem alguma coisa que você queria? Mais do que qualquer outra coisa neste mundo. Desde que eu me lembro. É o meu sonho. Teu fé! O rei dos piratas! Rei dos piratas, é? É um caminho traiçoeiro. Ah, se o caminho parece muito fácil, então você tá no caminho errado. A pirataria é um mal neste mundo. Nós vamos capturá-los e eles serão levados à justiça. Mirou no convés! Não deixa nada impedir seu sonho. Nem todo mundo consegue seguir seus sonhos. Essa luta é nossa. Até a gente encontrar o One Piece. E vou ser o rei dos piratas. Não me diga que acredita nele. Eu não preciso. Ele acredita em si mesmo. Onde está o Luffy e o chapéu de palha? Acho que é hora de acabar com isso. Acho que deu bom. Vocês não acham?